Olá, qual é o momento do dia que você dedica à oração? Qual é o momento que você para falar com Deus e também para ouvi-lo por meio das Sagradas Escrituras? Olha o que a Bíblia nos diz em Salmo 5, versículo 3. De manhã, Senhor, ouves a minha voz. De manhã te apresento a minha oração e fico esperando. Querido, você tem dedicado suas manhãs? Primeira hora do dia, o primeiro momento do dia é para buscar a Deus, para orar a Ele. Quando nós dedicamos esse momento especial da manhã, os primeiros momentos ali quando acordamos, nós dizemos para Deus de maneira prática o seguinte: Senhor, o Senhor é a minha prioridade. O Senhor é onde eu encontro sabedoria e força para guiar o meu dia. Então, a cada dia, dedique esses primeiros momentos para a oração, para a comunhão com Ele, para que você possa estar mais perto dEle, para que o seu dia seja abençoado, para que ao longo do dia Deus te dê sabedoria para decidir todas as coisas. Mas ao longo do dia, não se desconecte de Deus. Conectar a Deus em oração no primeiro momento do dia ao acordar é apenas dizer: Senhor, eu estou me conectando contigo agora para não me desconectar de Ti durante momento algum do dia, mas viver o dia inteiro ao teu lado. Isso precisa ser uma realidade na sua vida. Busque a Deus na primeira hora do dia, primeiro momento, e não se desconecte dele em momento algum. Eu convido você nesse momento a fechar os seus olhos e a orar comigo. Senhor Deus e Pai, muito obrigado por teu amor por nós. Nos ajude a cada dia, nos primeiros momentos do nosso dia, buscar a tua presença em oração. E ao longo do dia, não nos desconectarmos do pensamento a Ti, mas estamos sempre fazendo aquilo de acordo com as Tuas vontades, Tua vontade, de acordo com o Teu caráter. Que tudo quanto formos fazer, possamos meditar se o Senhor o faria, se o Senhor tomaria tal decisão, e assim seguir unicamente a Ti. Nós oramos no nome de Jesus. Amém. Querido, que Deus lhe abençoe e até amanhã, se Deus quiser.